Música espanhola! Continuamos aqui na Espanha, em Pamplona. E na semana passada você viu a corrida do touro. Essa corrida maravilhosa, mostra aí. Agora o que você não viu, você vai ver agora. Só um segundinho, só viu? Só um segundo. Só um segundo, filha da mãe. Pode começar. Continuamos em Pamplona, na Espanha, Silvio, pra quê, Silvio? Depois da corrida do touro, estamos aqui agora no campeonato rural de levantamento de peso aqui, olha. Exatamente, mais uma bizarrice aqui da Espanha. Um levantamento de pedra. Então fica levantando tronco de árvore e bloco de cimento. Isso aí qualquer pedreiro, qualquer estivador faz no Brasil. Daqui a pouco vai rolar o campeonato de levantamento de pedra, Silvio. Exatamente, eu quero fazer parte aqui também, eu acho que eu consigo. Isso deve dar um trauma na criança. E olha a animação que as pessoas veem, olha só. Esse é o café da manhã, esse? Café, sim. O cara traz um queijo. Um pedaço de linguiça. Linguiça eles gostam muito aqui, tá apimentada. Não tem nada melhor para haver hoje. Não tem nada melhor para ver com o Ô, Lombardi, como é que você tá, rapaz? É daqui que vem o torresmo. Torresmo existe na Espanha desde 1792. O óleo que você usa para fritar o bacon, você também pode extrair desta fonte natural. Uma curiosidade que nós temos aqui. Curiosidade. Olha só, eu não tenho a menor noção do que esteja acontecendo nesse momento. Olha que coisa mais tonta mesmo, que eu nunca vi na minha vida. Revezamento de saco de areia. As crianças correndo, os pais trazem as crianças para pagar esse mico. Se o filho ganha, o pai ainda fica orgulhoso ainda. Ah, meu filho ganhou no saco de areia, ganhou no revezamento de saco de areia. Você acorda 8 horas da manhã para ver os meninos correndo com saco. E você de casa ainda tem a oportunidade de saber como os espanhóis são bestas, carregando saco nas costas. Meu Deus do céu, isso aí tem muita gente que adora carregar saco nas costas, mas não esse saco aí. Clodovil adora, Silvio. Ederson Arantes, Nascimento Júnior, olha só, o filho do Pelezinho, entende? Olha só. Olha, o que eu não entendo é que o povo fica vendo aqui, faz uma cerca, parece que a Madonna tá se apresentando aqui. Se eu ficar na frente de alguém aqui, as pessoas ainda reclamam ainda. Quer ver? Olha lá. O cara ainda reclama, oi? E foi? Vai pra casa dormir, não é melhor não? Não pode. Tô gravando, tu está trabalhando. Trabalha igual, não pode. Agachado, tu pode trabalhar igual. Estás gostando? Estás gostando? Olha a situação. Cacho. Cacho italiano, seu jeque. As pessoas ficam nervosas. Olha, é chato o evento, chato, né? Saco nas costas. Não é possível que alguém... Opa, opa! Opa, bicho. Evento bobo, né? Domingo está começando aqui o levantamento de pedra. Já carregou saco nas costas? Ah, sim, já está bem. E tronco nas costas, levou um tronco, assim, uma madeira? Ai, coisa boa. Xavier, vai levantar, levantaram. O peso de quantos quilos? É, são 200 quilos que vale mais que barra de ouro. Depois reclama que não consegue dar conta da mulher porque tá rendido com um saco grande igual do Papai Noel. Parece que tá levantando uma privada de tão idiota que é. Levam muito a sério esse levantamento de peso. Tomara que caia no dedão do pé dele e levante a tampa da unha. Mas qual que é a regra? Eu nem sei que regra é. A regra é levantar o peso até você suar pra caramba. Parece uma churrasqueira no fogareiro. E ele vai ficar levantando até quando isso aí? Até pegar no queixo e derrubar uns 4 dentes, animal. Vai cair em cima do dedo, vai cair em cima do dedo. Quase. Cara, o telespectador, alguma coisa deve ter de interessante nesse evento, porque olha quantas pessoas estão vendo, olha aí só. Tem gente atrás das árvores, dos morros, é uma coisa de tonto. Não é melhor estar em casa dormindo? Tudo bom? Só simpático aqui, né? Olha só o cara dançando no bambolê. Rebola, bola, você diz que dá, que dá. O quê? Ganha quem levantar mais peso, é isso? Ganha quem perdeu o ovo. De novo, cara, vai levantar a privada de novo. 125 quilos a privada. Olha lá, 15. 22. 22, é! 22! Congratulations!
después del campeonato. Yo soy campeón de eso el año anterior, yo. ¿Se gana dinero? No, no. ¿Cuál es la ventaja de levantar piedra? ¿Cuál es? Mucho entrenamiento y cualidades del deportista, que sea un poco fuerte en sí y después que se entrene mucho. ¿Se ya levantó algún pau en la vida? Yo no. ¿Só abaixa, só? Exatamente. Não, mas é bonita, por que abaixa a pau? Daqui a pouco vou levantar esse senhor aqui de branco, que tem encostado aqui, ó, do lado. Daqui a pouco ele vai ser o peso. Levantamento de pedra. De pedra. O peso vai tentar levantar agora 250 quilos. 250 quilos. Levantou, olha só a força. Veja só, ele não vai, tá tremendo. Não consegue. Como estás, Felipão? Bem, bem, bem. Olha, esse é o competidor. Outro atleta. Parabéns, congratulations. Congratulations. Os atletas são pessoas muito importantes e elas não podem dar entrevistas. Com certeza, são não, atletas. São atletas de levantamento de peso. Se eu falo com o Pelé, eu vou falar com um tonto desse. Daqui a pouco, levantamento de tronco. Não é levantamento, é quem corta mais tronco. Vamos lá. Começou, olha só. Olha só. Que competição, imbecil. Olha só que legal. Amigo, se ela erra esse machado, ela perde o pé inteiro, amigo. Bem, amigos, olha que imagem bonita, que coisa mais tonta. Aí você acompanha no seu aparelho de TV a imagem de quem corta mais tronco. Ô Silvio, você sabe quem é que ganhou mais pontos nessa competição até hoje? Não, quem? É o Kleber Machado. Imagem bonita, quem corta mais tronco, olha só que imagem bonita. É uma coisa de tonto, amigo. Pior que não tem a menor emoção. Você já viu um repórter trabalhar assim, desse jeito, sentadinho aqui no paralelepípedo quente? Vai, cortou, vai, cortou a primeira! Cortou a primeira, palmas! Parabéns, parabéns! Ó, estrela! Estrela! Estrela, senhor! Ela perdeu pra filha da Gretchen, a Tami Gretchen. Perdeu pra menor, Bonan. Maria Sabatão, Sabatão, Sabatão. De dia é Maria, de noite é João. E ela tá cantando a vencedora. Ela foi a perdedora, ela está cantando. Parabéns, perdeu! Perdeu. Ganhou dinheiro, money. Só ganhou aplausos, só aplausos. Vocês não ganharam nada com essa competição, não ganharam dinheiro, não ganharam nada. Isso aí! E eu também não ganhei nada. E você também, cara telespectador, também não ganhou nada. Então, até a próxima matéria. Até a próxima. Não, gente, que vergonha. Não.